Boa tarde, gente. A diretoria de futebol reuniu-se no almoço, durante o almoço, com o presidente e tomou a decisão de efetivar o treinador interino, Mazola, como treinador do esporte. Certo? Conversamos com o Mazola, ele estava presente, certo? Nessa reunião, então ele vai continuar a partir de hoje como é treinador efetivo do esporte, se é que a gente pode chamar treinador de efetivo diante da cultura do futebol brasileiro. Mas ele será, a partir de hoje, o responsável. A diretoria do esporte vinha conversando com alguns treinadores, alguns nomes foram contactados. Eu posso dizer a vocês que esses nomes nós não vamos divulgar, porque alguns estão em seus respectivos clubes. Posso adiantar ainda a vocês que não houve, por parte da diretoria do esporte, qualquer contato com o treinador de Santa Cruz. Se alguém o fez, fez sem autorização da diretoria, certo? Acredito que não, mas se alguém o fez sem autorização da diretoria do esporte. E apenas o contato foi se havia interesse de vir treinar o esporte. E três nomes que nós escolhemos, todos três tinham interesse de vir treinar o esporte. Mas observamos o trabalho que o treinador vem fazendo nesses três jogos, independente dos resultados, e estamos satisfeitos com a maneira com que ele se porta perante o grupo, com a maneira com que ele se porta perante a diretoria e com as modificações que ele fez no elenco, tanto do ponto de vista tático como em relação a alguns jogadores. Então, isso nos faz com que, depois de amadurecer muito esse problema, nós tenhamos efetivado ele como treinador do esporte. Já houve um fato dessa natureza aqui no esporte que deu muito certo, com Zé Carlos Amaral, terminou ele sendo treinador da seleção peruana, e vamos torcer, a diretoria vai dar todas as condições necessárias para que ele possa efetuar um bom trabalho à frente do esporte. O esporte não anunciou antes porque recebeu negativa desses treinadores? Não, ao contrário. Nós recebemos nenhuma negativa. Dos três nomes que nós relacionamos, nós não recebemos nenhuma negativa. Apenas o contato foi se havia interesse dele vir. O esporte poderia precisar deles a qualquer momento. E se o esporte precisasse, ele estava motivado para vir treinar o Esporte Clube do Recife. E todos os três disseram que estavam. Os três nomes selecionados, mas a gente não assumiu nenhum compromisso com eles, apenas que poderíamos estar necessitando deles. Inclusive, alguns nós colocamos que estávamos observando o trabalho do Mazola, certo? Então o contato foi só esse. Fora disso, é tudo especulação, não existiu mais nada do que isso. Você acredita que com essa definição do esporte, até a pressão em cima do Mazola deve diminuir e dar tranquilidade para ele trabalhar? E uma segunda pergunta, Branquinho. O que mais pesou? Você falou que não foi o mercado. Os resultados ou o desempenho da equipe ter melhorado? O desempenho da equipe. Até porque nós perdemos um treinador porque a imprensa e a torcida estavam insatisfeitos com o desempenho. Os resultados foram obtidos. Mas o desempenho não estava satisfazendo nem a torcida, nem a imprensa, nem parte da diretoria. Certo? Então, na realidade, o que determinou, a causa determinante, foi o modo de trabalhar do Mazola. Vai ter mais tranquilidade dele? Eu acredito que ele vai ter menos tranquilidade do ponto de vista de pressão, porque na hora que se efetiva, começa a se exigir mais dele, certo? Mas isso ele está tranquilo, sabe que vai acontecer isso, a diretoria sabe também, certo? E vamos agora esperar que ele dê continuidade a esse trabalho e que o esporte possa desenvolver o futebol que está desenvolvendo, melhorando a cada jogo. Nós temos observado, nesse último jogo não foi um resultado que poderia ter saído com a vitória, não foi um resultado que satisfez a diretoria, mas foi um resultado que, dentro das circunstâncias do jogo, foi importante, porque mostrou a capacidade de reação do grupo. O Branquinho, você disse que vocês fizeram um contrato com o Mazola para ele dirigir as divisões de base do Esporte Clube do Recife. Ele agora está sendo efetivado. Se foi feita uma reformulação no contrato dele e se foi feito, como é que foi feito?
Não, essa hoje foi objeto também dessa conversa. O Mazola em nenhum momento pediu para ser fazer uma reformulação do contrato, mas a diretoria garantiu a Mazola que ele terá o seu contrato revisto. Sim. E aí eu peço venha a vocês para não divulgar como nós vamos fazer essa reformulação. Não, não digo em termos financeiros, mas em tempo, de maneira do tempo de contrato, de um ano, dois, três. Não, não, ele vai ficar, o contrato dele vai ser reformulado, porque ele agora passa a ser o treinador da equipe profissional. Mas não vamos mexer no prazo de contrato. Se parte, como você falou anteriormente, Branquinho, que parte da diretoria não estava satisfeita com o trabalho do Hélio dos Anjos, você se incluía nessa parte? Me incluía, certo? Eu me incluía, apesar de voltar a dizer, certo? Eu achei que o que eu peço novamente à imprensa, até pela amizade que tenho com todos os companheiros da imprensa, é que o esporte está passando por uma transição. O esporte está passando por uma reformulação. Então eu acho que devíamos ter tido mais paciência com o Hélio, certo? Porque a diretoria estava pedindo a Hélio para mudar o sistema tático, que não estava agradando a 90% de quem torce pelo esporte e quem faz a diretoria do esporte. Mas, por sua vez, eu também peço a paciência da torcida para o trabalho do nosso treino de Mazola. Porque o esporte está passando uma reformulação. E ninguém reformula um grupo, um time, sem que precisa tempo para treinar, para que se conhecerem. Certo? E é isso que eu peço à imprensa de Pernambuco, que tenha um pouco de paciência com o Mazola. E o restante da comissão? Vem preparador físico? Não, vem, não no primeiro momento eu posso afirmar que não vem nenhum preparador físico, certo? Há uma tendência da diretoria de... Eu tinha um compromisso, não pude permanecer mais tempo na reunião, mas há uma tendência da diretoria de formar uma comissão técnica fixa do clube, certo? Do clube, que permanente no clube, para que se evite a mudança de métodos de trabalho à medida que se muda de treinador. Então essa é a nossa preocupação no momento. Ô Branquinho, agora teve a informação de que o filho de Nelson Batista estaria vindo aqui para comandar o departamento físico do Esporte Clube Recife. Se é verdade isso, e se é verdade esse fato, e se esse fato estaria também relacionado ao fato de Nelson Batista ter uma dívida, que o Esporte tem uma dívida com ele, está na justiça, isso poderia fazer parte dessa conciliação ou desse acordo? Não, não. Em momento nenhum, primeiro não há nenhuma. O problema que Nelson tem com o esporte está sendo resolvido na justiça. O esporte jamais ia abrir mão de qualquer coisa para tentar modificar isso. O esporte vai discutir na justiça aquilo que o esporte acha que Nelson tem direito, e Nelson vai continuar discutindo com o esporte aquilo que ele acha que ele tem direito. E em relação ao filho dele, eu tomei conhecimento pela imprensa. Não houve em nenhum momento contato da diretoria, isso que eu quero dizer a vocês, porque eu reconheço que tem pessoas que gostam de falar pela diretoria, certo? Isso aí eu não culpo a imprensa, não. Eu culpo de pessoas que estão falando pela diretoria. E eles não estão autorizados em falar pela diretoria. A diretoria de futebol, juntamente com o presidente, em nenhum momento tratou de contratar nenhum preparador físico. Na reunião de hoje, nós falamos sobre preparador físico, e aí temos uma tendência que será numa outra reunião que nós vamos fazer possivelmente amanhã com o presidente, definido, mas a tendência é essa: o esporte vai criar a sua própria comissão técnica e ela vai ser permanente, independente dos treinadores que virão no futuro. Você já tem um nome? Olha, você tem em casa um coisa. Eu não gostaria de anunciar antes de conversar com os outros companheiros da diretoria e com o próprio presidente do clube. Ô Branquinho, é normal que quando um técnico chegue, que ele tem tempo e o calendário e o regulamento permita, de indicar jogadores. Mazola chegou a falar sobre isso? Alguma mudança, alguma saída, alguma chegada? Chegou a indicar algum jogador ou ainda não? Ainda não, certo? Ainda não, e nós vamos procurar atender Mazola tudo aquilo que seja possível. Mas vocês sabem que o nosso grupo é um grupo grande e hoje não tem muito espaço para contratações, certo? Até porque, de maneira geral, as contratações estão satisfazendo. Em princípio, estão satisfazendo a diretoria.